Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje estou de volta com um quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme Elementos, o novo filme da Pixar. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês alguns filmes em display de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Elementos. É esse filme que eu vou assistir hoje. Pessoal, olha só essa display de chão do filme The Flash. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Homem-Aranha através do Aranhaverso. Eu achei esse filme na última vez e gostei. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Ruby Marinho, Monstro Adolescente. Eu acho que eu vou assistir esse filme. Pessoal, já comprei os ingressos para assistir o filme Elementos. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Missão Impossível, Acerto de Contas Parte 1. Legal, hein? Pessoal, já tô indo pra sala de cinema pra ver o filme Elementos, o novo filme da Disney Pixar. Pessoal, olha a sala X Plus. Legal, hein? Gente, olha os filmes que vão estrear, olha. Jogos Vorazes, Barbie, outro filme da Barbie, Homem-Aranha através do Aranhaverso, Pequena Sereia. Nossa, a gente vai estrear muito filme bom neste ano. Pessoal, já tô entrando na sala de cinema pra ver o filme Elementos. Olha, tá começando a ficar escuro. Ah, dá pra ver que tá um pouco iluminado. Gente, já tem que desligar porque já o filme já vai começar. Essa loja será o sonho da nossa família. E algum dia isso tudo será seu. Elementos não podem se misturar. Mas o quê? Esse cano tirou todo o meu shape. Eita. Melhorou. Mas por que alguém deve te dizer o que você pode ou não fazer na vida? Você vai ver. Por que eles colocam isso? É, vai saber. Uau! Faísca, veja uma mudança em você. Ah, um cara d'água! Marco! Polo! O quê? Eu amo comida picante. Viu só? Ele gostou. Nossa, pessoal, que legal esse filme, sabe, gente? O filme Elementos, nossa, esse filme é bem legal. Eu recomendo que vocês assistem. E pessoal, e é só isso. Mete o dedo no like, que esse like ajuda muito o meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando tiver de novo. Também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!